nunca nota. Mas o Banco do Brasil, nosso banco tá cotado no mercado exterior. Então taxa a cachaça num preço assustador. Então deixa congelada a mesada do garçom. Pra se viver no amor, pra se viver no amor.
Fazer rodeios, me beijar.
beijar os seios, me beijar o ventre, me deixar em brasa. Desfruta do meu corpo, como se o meu corpo fosse a sua casa. Eu sou sua menina, viu? E ele é o meu rapaz, meu corpo é testemunha do bem que ele me faz. Eu sou sua menina, viu? E ele é o meu rapaz, meu corpo é testemunha do bem que ele me faz. Eu sou sua menina, viu? E ele é o meu rapaz, meu corpo é testemunha do bem que ele me faz. Não acredito.
Mas eu vou ter uma conversinha já já com o Tigrão. Ele tá me devendo até as calças e tá na hora de cobrar isso dele. Eu quero esse malandro no xeridrão! Desculpa você por estar dando uma notícia, Vitória. Talvez assim. Sai daqui! Sai daqui, sua vagabunda! Sai lá, Ai, baby, por mim a nossa cerimônia seria no Copacabana Palace. Nunca vi escritório assim tão isolado, num areal. Ai, baby, é que eu fui criado numa sala. E olha só, eu tive pensando em umas coisas. Um bom gosto que você tem, dando um trato nessa decoração, a bosta que vai querer é pra mim, hein? Deus me livre de guarda, cadê coragem pra morar num lugar desse? Sem luz elétrica, sem vizinho e sem policiamento, Max! O que foi isso? Max é ladrão? É ladrão, né, Max? Não, Terezinha, não. Esses são os meus rapazes. Ô, macacada! Quero apresentar a vocês a minha noiva Terezinha, que dentro de instantes será a senhora Max. Ô, Persias, apresente-se. Eu sou o General Elétrico. No dia em que eu me aposentar, essa cidade amanhecerá sem música e anoitecerá sem luz. Eu trabalho vendendo celulares, notebooks, tablets, enfim, tudo aquilo que dá choque. Todos me conhecem como Philip Morris. Eu trabalho com tabaco da Virgínia, charuto de Havana, cachimbo inglês, enfim. Probabilidade de câncer 100%, tá ligado? No dia em que eu sumir, as baladas dessa cidade vão virar martinique. Eu abasteço os bares da cidade, neles vou ficando, bebendo, fumando. Porra, aquela festa de ontem foi do caralho. Pode. Eu sou o Big Bang. Voz
de nós, igual ao provador. Ficamos nós, os boys, já te divertiu. Linda, deixa eu contar tua beleza. Tu és a mais linda princesa que Deus te correu. Ai, tirar a ser garçom, ter um sapato bom. Quem sabe até talvez ter um garçom francês. Falar de chuvignon, falar de um inglês. Já te divertiu. Linda, tua beleza é quase um crime. Tu és a vida mais sublime. Ai, pingara sem doutor, formado em Salvador. Tem um tipo anel, que voz de bacharel. Fazer em teu louvor, discurso sobre anel. Pra te dizer gentil, bem-vinda. Tu és tão graciosa e tão humilda. Tu és a dama mais tensuda que deste colírio. Yeah.
É o fim da linha, Max. Não tem mais dinheiro pra cobrir ela. Olha o ferro que eu tô ganhando. Tigresa. Estudamos na mesma escola, frequentamos as mesmas festas, até na mesma rua nós moramos e... E aí, Max? Um virou o homem da lei, um bacharel, o outro virou o quê? Um vagabundo? Um porra nenhuma, Max! Calma, rapaz, calma. A nossa antiga amizade não vai valer de escudo pra infringir a lei. Tá bom, só. Talvez faça. Eu não te quero mais ver nessa cidade. Eu prometo, meu amigo. Nunca mais volto aqui. Você pode até cuidar dos negócios, hein? É claro, você tem que pegar um dinheirinho, que eu tenho guardados, contatos, que provavelmente você deve ter. E se não tem, não vai ser trabalho nenhum conseguir, hein? E o que você vai dizer aos meus pais? Ah, Terezinha, eu vou falar a verdade. Que alguém da confiança deles o quê? Andou traindo eles? Não. E vocês simplesmente foram mais rápidos? Não, que fugiram. Não. Não. Eu fiz isso. Fiz isso por amor. Fez o caralho. Fez isso pensando com a cabeça de baixo. Agora tu vai queimar no inferno por causa disso. Max, me ajuda. Me protege, Max. Max. Baby. Obrigado por tudo, garoto. De tudo que é nego torto, do mangue do cais do porto, ela já foi namorada. O seu corpo é dos errantes, dos cegos, dos retirantes e de quem não tem mais nada. Dessa simples de menina, na garagem, na cantina, traz o tanque no mato. É a rainha dos detentos, das loucas, dos lazarentos, dos moleques do internato. Mas também vai ser a miúde, com os velhinhos sem saúde e as viúvas sem porvir. Ela é um poço de bondade, e é por isso que a cidade vive sempre a repetir. Chora pra jogar geni, chora. Sobre os edifícios, abriu 2000 orifícios com 2000 canhões assim. A cidade apavorada se quedou paralisada, pronta pra virar geleia. Mas o Zeppelin gigante desceu o seu comandante, dizendo mudei de ideia. Quando eu vi nessa cidade tanto horror e iniquidade, resolvi tudo explodir. Mas posso evitar o drama se aquela formosa dama essa noite me servir. Essa dama era geni. Mas não pode ser. Ela tenta acompanhar, ela é boa de cuspir. Ela dá pra qualquer maldita gente. Mas de fato logo ela, tão coitada, tão singela, cativar um forasteiro. Um guerreiro tão vistoso, tão temido e poderoso, era dela prisioneiro. Acontece que a donzela, isso era segredo dela, também tinha seus caprichos. E a deitar como tão nobre, tão cheirando a trilha pobre, preferia amar com os bichos. Ao ouvir tal heresia, a cidade em Romaria foi beijar a sua mão. O prefeito de joelhos, o bispo de olhos vermelhos e o banqueiro com 1 milhão. Vai com ele, Pagini! Vai com ele, Pagini! Foram tantos os pedidos, tão sinceros, tão sentidos, que ela dominou seu asco. Nessa noite lancinante, entregou-se a tal amante, como quem nasce ao carrasco. E ele fez tanta sujeira, almoçou-se a noite inteira, até fica saciado. E nem bem amanhecia, partiu numa nuvem fria, com seu zeppelin prateado. Um suspiro aliviado, ela se virou de lado. Mas logo amanhecia e a cidade cantoria.